Nesse vídeo, finalmente eu comecei a construir o trem da minha base. O que eu não esperava é que tinha um stalker me espionando esse tempo todo. Será que é o Michael Myers? Beleza, pra gente começar a fazer esse projetinho no vídeo de hoje, eu vou precisar de muito brick. Mas não é desse brick que vocês conhecem, não. É um outro brick, o brick do Nether. E pra gente fazer ele, tem duas formas. A gente pode coletar ele lá no Nether, né? Tá aqui, ó, tijolos do Nether, Nether Brick. A gente pode coletar ele lá no Nether, que eu acho que seria uma tarefa bem chatinha. Ou a gente poderia coletar, galera, a própria Netherrack, porque a gente consegue acessar isso aqui e fazer os brickzinhos, né? E vamos jogar todas essas Netherrack lá na fornalha do Apu. Aí, galera, chegamos aqui, esta fornalha. Vamos ver se ela vai dar conta de assar todos os nossos brick. Olha, eu acho... Ah, a gente tem que colocar aqui, ó. Que susto. Aqui é onde vai sair os negócios tudo assadinho, né? Vamos ver o tanto que demora pra assar tudo isso aqui de brick. Será que tá com carvão? 1, 2, 3, 4, 5. Tá, são 5 packs, velho. Vamos ver esse negócio do Apu aqui. É bom mesmo, hein? E beleza, galera, terminou e... Mano, falar pra vocês, eu acho que vale a pena a gente usar isso aqui, porque foi bem rapidinho. Então eu vou lá no Nether, vamos coletar aqui bastante tijolo do Nether pra nós começar a fazer nosso trem. E não vai só tijolo, galera, ele também vai usar uns outros blocos, mas a gente se preocupa com isso depois. Mano, eu preciso ir pro Nether, catar Netherrack e eu vou ter que entrar por esse portal. Será que eu vou ter que sair lá no TopCraft, velho? Na verdade, eu tô com medo, porque eu não sei se eu posso mostrar isso aqui em vídeo, mas... Por que que teria um portal gigante desse tamanho também, né, no meio do nada? Tá, pega. Oxi, é um portal em cima da Bedrock. Nossa, galera, eu preciso coletar um Ghast pra minha coleção. E se eu coleto esse Ghast já? Ah, velho, pera que não é o intuito do vídeo de hoje. Ah, mano, falar nisso, eu preciso voltar, velho, com o meu projetinho de colecionar os bichos. Galera, eu e o Apu, a gente tava conversando sobre esse projeto de colecionar mobs e a gente achou um mapinha na internet muito legal. Galera, olha esse mapinha que legal. Eu não vou ficar mostrando muito por cima não, porque talvez a gente vai fazer isso aqui. Só vai depender de vocês. Mas calma lá, deixa eu explicar. Bom, galera, lembra que eu falei pra vocês que eu queria fazer um zoológico no Minecraft, porém eu ia fazer numa arca de Noé, na arca de Delete. Até por isso eu comecei o Oceano, né, o projeto Oceano. Só que esse zoológico aqui, ele também é muito legal e dá muita vontade de fazer no Survival. Então a parada é o seguinte, galera, vocês querem que eu faça a Arca de Noé sozinho, né, meu projeto lá, que eu falei que eu ia fazer desde o começo, ou deixa a Arca de Noé de lado, faz o oceano eu quero fazer, porque é um bagulho sentimental pra mim, né, tem um valor sentimental, mas fazer o projeto zoológico com a Pupleison. Cara, eu não sei quem vai decidir sair vai ser vocês, galera, olha o tamanho desse zoológico, velho. Mano, seria muito doido vários episódios focando em construir esse zoológico, tá ligado? Com todos os mobs do Minecraft. Não, isso aqui não dá, não. Esse bicho aqui não dá pra pegar ele, não. Ou será que dá? Galera, então comenta aqui embaixo pra me saber se vocês querem o projeto Noé ou se vocês querem o projeto zoológico junto com a Apu. Ele vai ser o meu sócio nesse projeto aí. Bom, tô aqui já no Nether. Vamos coletar aqui bastante brick pro nosso projetinho de hoje. É, beleza. Coletei aqui bastante de Nether Brick e bora colocar essa aqui e passar. Oxi, cadê o carrinho? Vou ter que desligar aqui? Ah, tinha que desligar. Mano, é muito brick, velho. Eu vou cronometrar certinho pra ver quantos minutos leva passar um baú de brick aqui no Minecraft nessa fornalha do Apu. Bom, gurizada, ó, seguinte, terminei de assar todos os brick. A gente vai ter que craftar agora tudo isso aqui em bloco, em escada, em slab. E pra facilitar a minha vida, tem um mod aqui, galera, chamado Litematic, lembra que eu mostrei pra vocês? E o mais legal nesse mod, galera, é que eu consigo saber quantos de material eu vou usar na minha construção. E olha só que legal, eu vou usar aqui, ó, 1150 lajes, é muita coisa. Só que ali ele mostra também, galera, que vai ser 17 packs de 64. Então é 17 packs, né? E eu acho, mano, que não vai dar, tá ligado? Bora fabricar tudo isso aqui em bloco. Cara, 17 packs é muita coisa. Na verdade, eu acho, galera, que ele tá somando o trem todo, tá ligado? Todo o trem, porque o trem é gigante. E eu não vou fazer esse trem gigante, eu quero fazer a frente dele em alguns vagões só, tá ligado? Mano, eu vou fazer o seguinte, eu vou captar só isso aqui de laje, vou captar também escada, algumas coisas, e o resto eu vou deixar pra fazer, galera, quando faltar. Eu não vou gastar todos esses blocos aqui, não. Mano, você decorou aqui, ficou lindo, velho. Mano, então, eu não sei se você viu a decoração antiga, mas tava toda do Rock. É, alguém que não quer assumir que foi o crime, que foi o Night, me deixou minha casa toda rosa. Ah, era outra cor? É inteirinha do Rock. Não, mas, vem cá, vamos lá no Dende, que eu dei uma decoradinha no portal. Eu queria que você desse uma opinião, sabe? O que você acha do portal do Dende, porque ele estava muito ruim, lembra? Portal do Dende? É, não, mas... o que o House fez, falando dentro do Dende. Ah, o portal de dentro, né?
Isso, que antes você entrava, tinha o caminho pra minha farm, mas você tinha que fazer um parkour louco pra poder sair, sim, lembra? Sim, aham. Ah, é aqui então, o portal, eu né? Eu arrumei aquilo, mano. É que bonitinho a caveirinha, mano. Craninho. Sim, se você perceber, ele é um esqueleto normal, cara. Só que quando você vem pra cá, é um esqueleto do Wither, ó. Nossa, que legal, velho. Nossa, nem reparei. Pior que eu vim aqui no Nether já. Aham. Eu que fiz, não, tá? Aqui é pai pro Dend, né? É, meio complexo o caminho. Mas nas versões antigas do Minecraft, LG, não dava pra fazer portal em cima da Bedrock? Por que agora dá? Então, por causa de como o limite do Minecraft aumentou, agora tá mais fácil sincronizar. Não sei se era pra ser assim, se é bug, mas acho que a Mojang aceitou que o topo do Nether é nosso, tá ligado? É, verdade, ela aceitou. Mano, esse negócio que o House fez aqui também ficou incrível, véi. Mano, ficou muito pânico, cara. Deixa eu até dar uma voada de cima. Olha que legal, velho, que o House fez, galera. Fora ainda, deixa eu ver. Ô, louco, ele fez tampando a água, que maneiro. Você tem que passar lá no canal do Harz lá, velho, porque o Harz aqui tá se esforçando pra, na série aqui, ó, vai lá assistir o vídeo dele. O Harz tá mandando muito, né, mano, e esse vídeo aqui ficou da hora que eu assisti, hein, mano. Eu também assisti. Delete, pula aí pra você ver, tá bom? Plic. Tá, ó, pulei, tô olhando pra baixo. Pode já se levantar, pode olhar à vontade. Ah, é aqui? É, eu fiz pouquinha coisa, mas só pra ficar mais... Vocês me pegaram no flagra, eu só tô pegando o cascalho aqui, gente. Nossa, que susto! Que conta que é essa, velho? Que skin que é essa, pô? É a conta do Raccoon, mano! Ah, não é tu? Não mate não, doido! Pera aí! Ah, é a conta do teu editor, né? Mano, pior que tá uma bonitinha, velho. Cabelinho aqui, nossa, 3D. É mais bonita que a sua, Zé. Verdade? Por que você não toca de skin, pô? Oi? Conta a câmera? É porque eu tô farmando isso aqui, entendeu? Nossa, velho, não coloca nenhum bloco aqui, que são... Então, como eu ia mostrar pra você, Dalete, agora a Pu também, né? Olha que legal aqui, ó. Deu uma reformadinha aqui, ó. O que vocês acharam? Ah, eu gostei, velho. Ficou bonito, tá ligado? Eu acho que tudo que esses negocinhos que a gente faz, de decoraçãozinho, esses detalhes, é um negócio que agrega bastante servidor, tá ligado? Eu adorei. Vocês não estão ligados, gente. Eu peguei um montão de recursos pra fazer isso daqui, né? Pra ficar legal e tal, né? Sim. Aí eu falei, poxa, sabe qual que é o bagulho? Ah. Eu vou guardar tudo numa Shulker Box nova pra ter itens do Dend. Eu peguei uma Shulker Box laranja, coloquei ela exatamente aqui e coloquei todos os itens. Ah, não. Aí resetou. E ela sumiu. Ela não, LG. Caramba, você perdeu a Shulker Box inteira, véi. É, mas essa aconteceu boas. Enquanto eu tava fazendo a nova farm de concreto. Então a puta tem culpa nisso. Provavelmente foi culpa sua aí, ó. Mas também é erro meu, tá ligado? Mano, caramba, mas você não passou na sua cabeça que não pode colocar nada aqui, véi? Que o Minecraft ele come esqueci, o item. Cara. Não, eu sabia, tanto que a área é planejada para os blocos não quebrar ela, mas eu só esqueci, tá ligado? Caraca, velho. Que maneira, LG. Nossa, muito top. Não, né? Não, e ó, aqui já tem até uma esqueminha que você pode subir e sair pro Dend normal, que antes era mó trambiqueira pra sair, né? Ah, tem até a pontezinha, então, ó, né, tem ali. Uma pontezinha segura pra você passar pra lá, toda iluminada. E pra quem quiser ir pra vila do Dend, que eu tô fazendo junto com a Puderetinha, é só ir daí onde você tá indo, pode entrar aí. Ah, pera aí, como que desce daí? Não sei se era pra sair da trapdoor, agora você dá um jeito aí. Pera aí, então. Ah, que da hora, velho. LG, você já começou a mexer aqui, velho. É, mano. Na real, hoje, Deletinho, eu vou fazer o seguinte, cara. É, até uma pub que tá ouvindo até bom, por causa que ele faz parte do projeto. Hoje eu vou fazer as primeiras casas, a primeira ambientação. Eu vou pegar os villagers, vou fazer os villagers do Dente, que são da neve. Eu vou fazer casinha, cara. Da hora, mano, véio. Faz o centro da vila, vai ser esse portal. Porque esse negócio que realmente ajudou bastante, né, velho? Não, com certeza. Eu tava pensando em alguma ideia de decoração, que ainda não tive nenhuma ideia de decoração pro portal em si, mas eu sei que se quebrasse essas bedrock ia ser da hora, né? Cara, quebra, mano, porque daí você só vai entrar assim, ó. Plic, você vai entrar reto e voltar, mano, pro The End, tá ligado? Ô, mas muito louco, né, Deletinho? E pra me voltar agora? Deixa eu ver. Você pode só pular, não precisa de foguete, não. É verdade. Você parece burro! Galera, seguinte, eu tava dando uma olhada, eu vou tentar fazer um vagão que ele vai começar mais ou menos daqui e vai terminar até lá. Isso aqui vai ser suficiente pra nós fazer aqui, ó, uma entrada pra esse vagão. E eu quero colocar os nossos villagers, fazendeiro, dentro desse vagão. Ou seja, todo mundo, galera, que tá vindo na minha base coletar esmeralda com os meus villagers, eles vão ter que ir no trem que a gente vai fazer. Ou seja, vai ficar um negócio muito útil, vai ficar legal, tá ligado? Imagina, onde eu compro esmeralda? É no trem, no vagão 2. E aí, daqui até lá, ó, a gente faz a cabine do trem, né? A parte lá... Como que é o nome do primeiro vagão do trem? Eu não sei o nome. É do trem? Não, tem um nome específico pra aquilo. Mano, eu vou ficar devendo essa aqui pra vocês, hein? Eu não lembro, tá ligado? Mas é a parte onde que fica o maquinista. Bom, galera, andei separando algumas coisinhas aqui. E esse trem, ele vai ser bem simplesinho mesmo. Olha só, vou usar aqui 10 funil pra fazer alguns detalhes, cerca... É, peguei aqui concreto preto pra fazer a roda do trem e os blocos de brick, né? Eu acho que é isso, galera. Bora começar a construir esse projetinho que faz muito tempo que eu tô devendo isso pra vocês.
terminei de construir o trem e eu fiz alguns vagões e ficou muito lindinho. Só que antes de eu mostrar pra vocês, eu quero pedir para os senhores deixarem o like no canal e se inscrever se você chegou até aqui. Galera, olha que bonito que ficou o trem estacionado na nossa base. Mano, ficou perfeito, galera. Tá vendo? Olha os bicos do Nether aqui, ó. E galera, calma, o vídeo não acabou ainda, porque eu quero colocar os villagers dentro de um vagão. E os villagers que eu quero colocar, galera, vai ser os fazendeiros. E cabe certinho aqui, tá ligado? Pra me colocar todos os villagers. Mas vamos dar uma voada de longe? Deixa eu ver aqui, ó. Mano, olha que legal, velho. Eu acho que eu vou trocar esse amarelo pelo amarelo mais claro, né? Que é o concreto. Eu tô usando a terracota. Agora a pergunta que não quer calar. Será que eu faço esse trilho indo reto e cortando toda a irmandade? Ia ser interessante, hein? Mas esse trilho ia passar por cima do buraco do Apu, velho. Ia ser massa, né? Passar uma pontezona do trem. Nossa, cortando o buraco do Apu. Galera, eu gostei bastante de como ficou, mas o projeto ainda não vai acabar. Olha só, se eu cavar aqui pra baixo, vai dar certinho aonde tá meus villagers, que são os villagers de fazendeiro. É os meus villagers que vendem esmeralda. Então, o que eu pensei tá fazendo, galera, é construir um elevador mais ou menos aqui. Meu Deus, deixa eu ver se consigo subir lá em cima. Eita, vai dar na água o negócio, velho. Perfeito, já era água mesmo que eu precisava. Cara, deu debaixo do trem? Ah, não. Nossa, velho, deu perfeitinho, galera. Olha isso aqui. Então, a nossa meta é fazer um elevador de água, fazer um canteirinho pros villagers sair e vir parar aqui no trem. Eu acho, galera, que zumbi nenhum consegue vir aqui, né? Se bem que eu fiz a pontezinha aqui, vai... É, zumbi pode atacar. Mas eu acho que aqui tem espaço pra gente colocar cerca e aí no zumbi nenhum consegue bater nos villagers. É, vai dar certo, galera. Essa é a ideia que vai dar certo, confia. O mais legal, galera, é que tudo que isso aqui tiver decoradinho vai ficar muito massa, sabe? Tipo, ali tem uns villagers que vendem esmeralda, vai ter um mega armazém aqui com vários itens de farm, né? Então imagina, tipo, ah, preciso comprar esmeralda. Vem aqui, pega as batatas, beterraba, troca tudo por esmeralda. Projetinho legal isso aqui, gente. Tá, deixa eu pegar aqui os negócios pra fazer o elevador. Olá, JPV Payson. E aí? Fala aí, Tretino. Vale, como você tá? Tu chegou aqui na minha casa, tu não viu nada demais aqui não, véi? Uma gaveta aqui. Deixa a gaveta aberta aí, véi. Ela tá com os papéis importantes da empresa. Ah, tá bom, mas... Ô, você não viu meu novo carrinho não? Meu novo transporte? Ô, louco, tu lançou um trem, cara. Mano, já fazia tempo que o trilho tava aí, eu tava já com preguiça. Eu falei, eu acordei hoje assim, LG, pensei, mano, tem que ser hoje. Hoje eu vou fazer esse trem. Cara, e tem a casa do maquinista, né, aquele vagão da frente, né? É, tem tudo, mano, só que isso aí não é nem o mais legal, LG. Sabe o que eu vou fazer? Ah, o que você vai fazer? Eu tive a ideia de, no vagão de trás, colocar meus villagers que vem de esmeralda, tá ligado? Que vai ficar aqui, ó. Todos aqui, ó. Você vai colocar todos os adeus aqui dentro do trem? É, só os fazendeiros lá que vendem esmeralda. Aí todo mundo que quiser esmeralda aqui na vila vai frequentar o trem, tá ligado? Vai ter que pegar o trem. pegar o trem. Maneiro. Legal, né? E também, tipo, dá pra você usar eles, tipo, esse vagão, por exemplo, pra guardar estoque. Tipo, por exemplo, você tem uma farm de batata, por exemplo, tá ligado? E se tem muita batata, você pode encher esse vagão aqui de barril com batata, tá ligado? É, dá pra fazer muita coisa. Na verdade, o armazenamento eu pensei em fazer assim, ó. Várias estantes, tá ligado? Mas eu posso colocar... Né? É, uma almoxarifada, tipo... Eu vou fazer um circuito de redstone ainda que caia aqui, tá ligado? Os baús. Eu não sei como vou fazer isso aí, mas vou fazer. Ah, parece da hora. Mas nos vagão vai ser isso aí mesmo. Vou colocar os blocos, colocar a esmeralda nos vagão, tudo decorativo. Mas alguns vagão vai ter serventia, né? Como o vagão dos villagers... Tem uns vagões aqui atrás ainda também. Já vou avisar, dá serventia pra tudo, se eu vou roubar um vagão pra mim pra fazer de casa, cara, igual no filme. Caraca, velho, tem verdade, a galera costuma morar em vagão de trem, né, mano? É, eu quero ser um desses aí, se bobear, eu vou fazer. Oi, eu vou fazer uma casinha, LG. Você quer fazer uma casinha no vagão? Mano, eu quero morar no vagão, velho, eu quero morar num vagão de trem. Ah, eu acho que cabe uma casinha aqui, cara, com certeza. Nossa, eu moraria tranquilinho, velho. Tem gente que mora até em container, tá ligado? Eu moraria num container também. E, ó, e se eu ver, mano, que seu trem não vai andar também, eu posso fazer uma casa entre os trilhos aqui também, né? Cara, então, velho, isso aí é uma ideia que eu tava tendo aqui, tava conversando com a galera. Eu queria fazer, LG, o trilho cortando a cidade toda aqui do Irmandade, mas vai passar em cima do buraco do Apu. Não sei se o Apu vai gostar, velho. O Apu tem em cima do buraco dele. Mas o trem pode fazer a curva, né? Você faz uma curva pela bordinha do buraco do Apu. É verdade. Imagina fazer o trem entrando na montanha, LG. Nossa, ia ser da hora, cara, ia ficar, cara, muito massa, velho. Ia ser mais da hora ainda. O trem, se fizesse um trilho que descarrilhasse certinho aqui, ó, na entrada desse portal gigante aqui, ó, steampunk. Caraca, um trilho descarregado. É, um vagão descarrilhado, velho. Aí você fazia uma continuação gigantesca do trem lá no Nether, cara. Nossa, genial essa ideia, LG. O trem em cima da Bedrock, o trem do submundo, imagina?
É, sabe o que eu posso fazer também, LG? É. Fazer três carinhas ali em cima do trem, aí eu e você aqui, ó, de cavalinho, tentando matar os três carinhas. O que você acha? Ah, igual a missão do GTA. É! Né? eu achei que você não ia pegar referência, LG, que você é novinho. Ah, você é novinho. Idade quase. Mas você nunca jogou esses jogos? O GTA? Não, joguei. É que eu não podia fazer muita coisa porque minha mãe brigava se eu jogava. Olha, gente, eu não sei se você tá ocupado aí, velho, mas eu tenho que fazer. Eu vou colocar os villagers agora ali, tá ligado? Então, me dê licença. Ah, já quer trabalhando por aqui? É, eu vou arrumar aqui, ainda que eu tenho que colocar os villagers, eu acho que isso aí vai me dar um pouco de trabalho, tá ligado? Mas vou fazer beleza, aqui. Beleza, eu vou trabalhar no Dend, cara. Boa sorte. Valeu, LG. Tamo junto. Nice. Mano, que isso? Que isso? Meu Deus, galera! Da onde que surgiu esses zumbis? Mano, quase que eu perco meus villagers. Caraca, galera, o zumbi sentiu o cheiro do villager lá de cima, tá ligado? Quase que ele mata aqui os coitados. Tá, vamos fazer o seguinte, galera, deixa eu ver quantos villagers eu tenho, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. A gente tem 16 villagers e o nosso vagão, 17, 18, 19, 20... O nosso vagão, ele tem 20 de espaço. Ou seja, vai caber, galera, todos os villagers enfileiradinhos aqui, bonitinho, velho. Galera, é o seguinte, ó. Fiz aqui o elevadorzinho de água. Eu, inclusive, já até peguei um village e levei lá pra cima pra testar. E tá funcionando muito bem, galera. Ó, deixa eu colocar um bloquinho aqui pro village não sair. E vamos pegar o nosso segundo village. Vai pro elevador, safado. Vai. Mano, é bem simplesinho, galera. Olha só, o negócio funciona muito bem. Só porque eu falei, o village não quer subir. Aí, foi. Ó, chega aqui, empurra o village. O que dá mais trabalho, galera, é colocar eles na composteira. Mas vai ficar muito bonitinho a hora que a gente vê essa fileira de village aqui trabalhando pra gente, velho. Deixa eu só quebrar aqui. Ó, vai trabalhar, vem. Mano, o bicho, ele basicamente ele pula dentro da composteira sozinho, velho. E boa, galera. Conseguimos. Bom, vou ter que fazer esse trabalho aqui. Ele é bem repetitivo, é bem chatinho. É isso, galera. Olha o LG lá. Ó, pra fazer o seguinte, vamos colocar todos os villagers. Eu vou tentar fazer uma timelapsezinha, porque o negócio é repetitivo, então vamos lá. Aí, galera, estamos pegando aqui mais um villagerzinho. O que é aquilo? Meu Deus, sai daqui. Mano, tinha alguém ali, velho. Quem que é? Ô! Oh. Ô! Oh. Quem que é? Quem que tá aí? Mano, tem alguém zoado aqui, velho. Tem alguém me trollando aqui. Aí, galera, terminei de pegar todos os villagers e ficou a coisa mais linda, tudo enfileiradinho dentro do vagão. Galera, olha que bonitinho. Agora só falta eu proteger isso aqui, porque tá perigoso e os zumbis podem matar. Eita, bem. Alô, quem que é você? Mano, que é isso? Oxi. Oxi, sumiu, véi. Mano, os caras estão dando TP aqui no servidor. Deram TP. Caramba, véi, os caras estão dando TP aqui no servidor. Quem que era? Mano, eu não tô entendendo é nada, velho. Tinha um player aqui com a skin do Michael Myers. Vocês conhecem isso, velho? É aquele personagem lá do Halloween, galera. Aquele filme de terror. Só que, do nada, o cara sumiu. O cara não deslogou, velho. Olha aí. Não tem chat de deslogar. Mano, isso aqui tá mais estranho que não sei o que, velho. Tá louco.